Nesta sexta-feira, 18 de setembro, Jundiaí chega a 12.074 casos de coronavírus. Desse total, são 429 ativos, 11.245 recuperados e 400 casos fatais. A cidade de Jundiaí tem 69 leitos exclusivos para coronavírus no setor público, sendo que desse total, 43% estão ocupados nesta sexta-feira. No setor privado, são 96 leitos de UTI geral, com ocupação de 59%. Nesta sexta-feira, o Jardim Novo Horizonte tem 1.122 casos de coronavírus, seguido por Jardim do Lago, com 623 casos, Alvorada, com 535 casos, Vila Maringá, com 530 casos e Secap, com 482 casos. Para ter acesso aos dados de todos os bairros e aos demais números relacionados ao coronavírus em Jundiaí, acesse jundiaí.sp.gov.br/coronavírus. No Brasil, são 4.455.386 casos de coronavírus, com 134.935 mortes. No mundo todo, são 30.297.368 casos de coronavírus, com 948.058 mortes.